Pessoal aqui do campeonato, só um minuto da atenção. Gostaria de pedir às pessoas que se estacionaram na rua aqui ao lado, aqui em cima, em frente à casa do general, que a mega atrás da polícia está lá tentando invocar os carros. Então esse pessoal trabalhou em local proibido, na rua Zico, procurando uma moça pré-criada e ela vai orientar vocês, ok? A moça vai orientar vocês. Pedimos aos donos que não olhem a tabela na cabeça do menino. Agora! Um dois!
por decisão dividida. O atleta do córner azul.